Seremos simples e direto. As mídias de rádio e TV dizem que não temos uma causa específica. Isso pode enfraquecer o movimento. Só a diminuição do valor das passagens de transporte público não nos satisfaz, mas realmente temos que saber por onde começar um novo Brasil. Então vamos levantar causas diretas e sem polêmicas de cunho religioso ou ideológico, sem bandeiras partidárias ou subjetividade. Vamos todos levantar causas de cunho moral que são unanimemente aceitas. E vamos levantar poucas por hora para que não se dispersem. Chamaremos elas de as cinco causas. As cinco causas são: 1. Não a PEC 37. 2. Saída imediata de Renan Calheiros da presidência do Congresso Nacional. 3. Imediata investigação e punição de irregularidades nas obras da Copa pela Polícia Federal e Ministério Público Federal. 4. Queremos uma lei que torne corrupção no Congresso crime hediondo. 5. Fim do foro privilegiado, pois ele é um ultraje ao artigo 5º da nossa Constituição. Repitam, alardem, gritem, retuitem, compartilhem, baixem o vídeo e postem em suas contas para que não seja retirado do ar. Verás que um filho teu não foge à luta.